Olá, meus queridos amigos, olá, minhas queridas amigas do YouTube. Que prazer ter vocês aqui comigo mais uma vez. Hoje estou trazendo aqui duas moedas que também confundem muito as pessoas. Duas moedas de 500 réis. A diferença é que a da esquerda é do Império e a da direita já é da República. E outra coisa também que confunde muito as pessoas. Aqui está escrito 5 de setembro de 1870. Essa moeda não é de 1870. Isso é apenas o decreto-lei, ok? Essa moeda foi cunhada a partir de 1871, tá? Fundo liso até 1884. Igual essa aqui, fundo linhado de 1886 até 1889. Mas eu vou estar mostrando o catálogo para vocês aqui, para mostrar a quantidade de cunhagem delas e os valores, tá? Tem valores interessantes aqui, não vou embora. E essa outra moeda de 200 réis, tá? Essa aqui, ela foi cunhada a partir de 1889, essa aqui, tá? A partir de 1889 até o ano de 1900, já é a moeda da República. Essa aqui, todas elas, com fundo linhado, tá? Também tem moedas aqui com os valores sensacionais. Eu vou estar mostrando para vocês aqui. Eu vou virar a parte de trás, as duas, para vocês verem a diferença. Essa aqui, ó, 5 de setembro, isso aqui 15 de novembro. Isso aqui é a data da proclamação da República. Isso aqui foi o decreto-lei. Ó, vira lentamente aqui, ó. Então, a da República tá aqui, ó, 1897, tem o Cruzeiro do Sul e as 21 estrelas representando os 21 estados. E aqui é as armas ainda do Império, 1887. Você vê que tem 10 anos de diferença. Isso aqui era escrito Brasil, né? As duas eram com Brasil com Z, tá? Deixa eu voltar aqui a posição e já vou trazer o catálogo atualizado. Antes de tudo, quero agradecer a todos vocês inscritos no meu canal, chegando a 28 mil. Meu muito obrigado. Esse é muito gratificante para mim. E você que está chegando agora também, não deixe de se inscrever no canal, ativa o sininho para receber a notificação de todos os vídeos. Eu vou dar um pause aqui, venho com o catálogo, mostrando as duas moedas. Então tá aqui, primeiro aqui é do Império, tá? Aqui. Olha o valor desta moeda aqui, é de 1875, MBC R$ 400, soberba 2.200 e 8.000 uma flor de cunho. Você vê que tem todos aqui tem excelentes valores aqui, tá? Esse aqui é o fundo liso, né? E aqui também é do fundo linhado, no caso essa aqui, a minha de 1887, tá vendo? Soberba R$ 340, mas tem aqui a de 1886 que vale aqui, ó, R$ 7.500 uma flor de cunho. Agora eu vou mostrar essa moeda daqui, tá? Mostrei essa, os valores, tá? A do Império. Agora eu vou mostrar a moeda da República. Aqui estou mostrando aqui a moeda da República, tá? Cruzeiro do Sul, ok? Então tá aqui os valores dela. Nessa minha aqui, ó, de 1800 vale R$ 230, soberba 650 flor de cunho. Aqui vale mais é de 1900, aqui, ó, 550 MBC, 2.500, soberba, 6.500, uma flor de cunho. Aqui todas as moedas valem bom dinheiro. Então está dado o recado sobre a diferença dessas moedas. Agora vocês podem identificar quais são as moedas raras que valem. É só dar uma pausa no vídeo para você identificar. E não confunda mais uma com a outra e nem essa data aqui. Não existe moeda de 1870. Foi todas a partir de 1871, essa daqui, tá? Essa aqui é a partir de 1889.
Então, obrigado pela atenção dispensada. Forte abraço, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.